Este é o canal do Vovô Moleque, e como hoje é quarta-feira, chegou o dia de atualizar o tabelão do vovô. E eu quero muito agradecer a todas as mensagens que eu estou recebendo. Já são mais de 100 assuntos diferentes. Então vamos ver como é que ficou. Tabelão do vovô! Em primeiro lugar, Undertale, com 31 pedidos. Em segundo, Scooby-Doo, com 27 sugestões. Em terceiro, Empatadinhos, Barbie, Transformers, Bending Machine, com 23 pedidos. Em quarto, Beyblade Angry Birds, com 21 sugestões. Em quinto, Folklore Parte 2, com 19 pedidos. Em sexto, Carrossel e Tartarugas Ninja, com 18 sugestões. Em sétimo, Alvin e os Esquilos e Snoopy, com 17 pedidos. Em oitavo, Brinquedos Antigos Gravity Falls, com 16 sugestões. Em nono, Aventuras de Poliana, com 13 pedidos. Em décimo, Hora da Aventura, com 11 sugestões. E por último, Empatadinhos, Rei Leão e Apenas um Show, com 10 pedidos cada. E se você não está vendo seu assunto, não fique tristinho não. O vovô anota todos os pedidos. E tem amiguinho pedindo Minguado, Sol Luna, Cavalinhos do Fantástico, Ninjago, Trolls e muito mais. E o vídeo do próximo final de semana será Undertale, que ficou em primeiro lugar no tabelão com 31 pedidos. Continuem fazendo as suas sugestões e deixando seus comentários, eu estou adorando. E quem ainda não se inscreveu no canal do Vovô Moleque não pode ficar de fora. Peça ajuda pro papai e a mamãe e se inscreva, tá bom? Muito obrigado e um abração pra todos vocês, meus amigos!